E na prática entramos em áreas diferentes, como no, na dermatologia e alergologia, com os eczemas de contacto, na parte da oncologia, o cancro de pele, na parte do acne, com o acne da mulher adulta, na parte do tratamento do vitíligo ou de alguns tipos de alopécias. Não é aqui esquecido alguns tipos de tratamento, como sendo a fototerapia ou a cirurgia. Tentamos também ter áreas como sendo alguns insights na terapêutica dermatológica, e temos também tentamos, por exemplo, dar um pouco de mundo, ou seja, trazer um bocadinho de experiências de como é a dermatologia, não só em Portugal, porque isso é o nosso dia a dia, mas como temos, por exemplo, noutros países, como temos na Europa, como temos mesmo na Lituânia, e fazemos aqui mesas redondas para que a especialidade e a partilha de experiências possa ser mais abrangente. E estamos ansiosos por voltar aos congressos on-site, porque, embora não desdenhemos as reuniões online, realmente faz-nos falta uma interação mais próxima, haver um networking mais pessoal, poder haver a colocação de dúvidas e uma colocação de discussão mais abrangente, que realmente é diferente quando estamos frente a frente e quando podemos muitas vezes fazer pequenos comentários lado a lado e daí melhorar as discussões, além de que pensamos que consegue-se ter um melhor foco, ou seja, nós vamos estar 2 dias em congresso e há muito menos perturbações, não estamos em casa com alguém a chamar, com alguém, pronto, achamos que o foco vai ser realmente melhorado, vai ser bom possibilitar rever pessoas com quem já não estamos há muito tempo, trocar experiências que vamos trocando muitas vezes, mesmo nos corredores, mesmo durante os intervalos, e poder muitas vezes abordar os interlocutores de uma forma mais próxima, e pôr muitas vezes dúvidas e questões de uma forma direta, que muitas vezes não acontece da mesma forma quando mesmo é online.